Fala galera, tudo beleza? Aqui é o Pedro Luxas, de aqui do canal, dessa vez de a nova série do canal. Eu já vi muitos anos a série. Pokémon Fire Red. A nova série do canal. E claramente eu copiei de alguém, meu. Eu copiei do Jazz Gold, que ele fez a série. Que legal o jogo. Ele está aqui. E o melhor, é dublado em português. Ó, os vários botões terá sua importância. Explique por ordem. Move o personagem principal. Também é usado para fazer as escolhas. Usado para confirmar escolhas, verificar coisas, conversa. Certo. Usado para sair ou cancelar uma escolha. Aperte esse botão para abrir o menu. Usa para transferir e registrar os itens. Se você precisa de ajuda com o jogo ou sobre ou as coisas, aperte de botões L ou R. No mundo em que você está prestes a entrar, você será o herói de uma grande aventura. Fale com a pessoa e verifique as coisas. Onde quer que você vá, cada informação que conseguir pode ser de uma importância. Novos caminhos serão abertos para você, ajudando as pessoas e resolvendo diversos mistérios. Isso. Às vezes você será desafiado por treinadores ou atacado por criaturas selvagens. Tenha coragem. Nossa, pulei o resto, desculpa. No mundo que você está presente. Eu voltei pra trás. Tenha coragem e continue. Nessa aventura, esperamos que você interaja com todo tipo de pessoas e atinge seu objetivo. Esse é nosso maior desejo. Aperte o botão A e deixe a sua aventura começar. E galera, é muito mais diferente de jogar um jogo. Oi, olá, lá, é um prazer conhecê-lo. Bem-vindo ao fabuloso mundo Pokémon. Meu nome é Carvalho. Mas todos aqui me chamam de Professor Oak. Professor Oak? Nossa, que susto. Eu não falei que ele tava lendo, que eu levei um susto com o negócio. É habitado por várias criaturas chamadas de Pokémons. Algumas pessoas os tratam como mascotes, outras usam em batalhas. Claramente você já sabe o que eu vou fazer, né? Bem-vindo. Conta a mim. Eu amo estudar os pokémons. Tem que dar um zinho aí, né? Mas primeiro, fale um pouco sobre você. Agora diga, você... Você nem anda pra baixo, meu. Andei. Deu o que eu tava vendo. Qual é o meu nome? Seu nome. Pronto. Meu Deus, tô zoando, vai vagar isso aqui. Vai ficar isso, mano. Certo, seu nome é Pedro.
Sim. Mas pelo menos ele tem sim seu rival desde que. Tive uma ideia. Vou escolher um nome. Que é um dos mascotes do canal, que não sei se você sabe. Mas que na historinha ele é um inimigo. Ah, o que que custa? Mas quem não é Star, ele vai ficar um caminhando, meu. Mas como é que o cara não sabe o nome do próprio... não vou falar nada. Ah, sim, agora eu lembrei. O nome dele é Jonathan. Nossa, tô olhando baixo aqui. Só tô vendo aqui, meu. Aê, comecei minha aventura. Eu gosto desse estilo de jogo, assim, ó. Conversar. Ai, pera um minuto. Quem é esse aqui? Ah, tá. Certo. Todos os garotos saem de casa. Eu vi isso na TV. Assim, pro Joaquim e quer TV. Todo mundo chama ele de Joaquim, né? Onde é que eu vou? Acho que é lá pra cima. Espera. Espera, não sai. Nossa, eu tava indo embora. Eu tava indo embora. Não, é seguro. O Pokémon se invocará. Vive na grama alta. Você precisa de um Pokémon para te proteger. Já sei, venha comigo. Seguindo o cara. Olá, vovô, estou farto de esperar. Jonathan, deixe-me pensar. Oh, sim, eu disse para você vir, espere. Aqui, há três pokémons. Os pokémons estão dentro dessas pokebolas. Quando eu era jovem, eu fui um ótimo treinador Pokémon. Mas agora, na minha idade, eu tenho apenas esses três que restaram. Que dó. Você pode. Vá, pode escolher. Nossa, me tá dando uma dor no peito ficar dentro disso aqui. Ei, vovô, não é justo. E eu aqui? Tenha calma, Jonathan. Depois é sua vez. Deixa eu ver aqui meus pokémonzinhos. Um lindo. Aqui. Então, mano, você quer ficar. Leva. Vê outro. Bulbasauro. Esse é um Bulbasauro. É super fácil de treiná-lo. Então, Pedro, você quer ficar com um Bulbasauro de grama? Não, eu quero ver o outro. Ah, um Charmander? Eu já sei já como funciona o Charmander. Não preciso nem de explicação. Não! Podia ter pegado o outro. Não, meu apelido, meu Deus, coitado. Foguinho. Boa, tem bastante. Talvez outro dia eu consiga passar o que eu tava querendo.
pra levar o outro ígolo. É o justo Bulbasaur, deixa eu levar aqui. É só pegar o que tá do lado, meu. Jonathan, espera, Pedro. Vamos testar nossos pokémons. Venha, vamos batalhar. Virou batalha de pokémon. Gostaria de batalhar. Rival dele. Meu Deus, Quill. Vá, foguinho. Olha que bonitinho. É tão agressivo como sempre. Você nunca teve uma batalha Pokémon antes? Não é. Uma batalha de Pokémon é quando os treinadores usam seus Pokémons. Em combate, o treinador que fizer o HP mais os vez de falar, deixa. Nossa, pula. O que você vai fazer? Por que eu vou usar uma Pokébola contra o inimigo? Puta. E usou a arranha, ó. Tirei um pouquinho. Infligiu o dano do inimigo. Não, que eu não me bate de vez. Eu conheço esse ataque. Que é Poké. Rosnar. Eu tô nervoso, mas eu uso arranhão. Falta só dois arranhão. Zapdino vai perder, não é verdade, Jonathan? Isso não é verdade. Não é verdade? Zapdino vai perder. A pessoa que menos jogou Pokémon na vida. Nunca teve vontade de jogar fogo na vida. Você vai perder pra ela. Adeus. O que se deu aqui muda, negócio? Legal. Ganhemos. Viu como tu é ruim demais? Tu é ruim demais. Né? Incríveis, quando eu escolhi o Pokémon errado. Você só tem um Pokémon, seu guri. Ele só tem um Pokémon e você ainda tá falando que escolheu o Pokémon errado. Que eu ganhei. Excelente. Ao vencer, deixa eu ver que eu... Lute com os outros treinadores e deixe os seus Pokémon fortes. Ok, vou fazer meu Pokémon batalhar para ficar forte. Guri, pai, guri, ué. Digo, viguei. Agora, vou encerrando o vídeo por aqui. Obrigado por ter assistido até aqui. Eu vou gravar o próximo episódio exatamente agora. Eu vou parar esse aqui e vou continuar. Vamos lá. Obrigado por assistir até aqui. Valeu, falou e fui!